there's no going back. Eu me sinto um velho fazendo isso, sabe? Parece que eu tô tirando a dentadura. A dentadura, a dentadura. Acabei de terminar as gravações aqui. As gravações não, né? Metade das gravações pro canal Canalha, ó. Sou foda. Olha o que acabou de chegar, hã? Agora, ó. Muita gente me pergunta onde eu compro esses bonés, mas eu não tenho um lugar específico. Aonde eu ver que tem, opa, gostei, eu vou lá e compro. É igual as camisas de time aqui, ó. Todo mundo pergunta, ah, quantas camisas de time você tem? Você sempre tá de camisa de time? Aonde você compra as camisas de time? Qualquer loja, velho, qualquer loja. Eu tenho a do Manchester, tenho a do Arsenal, tenho a do Bayern de Munique, essa aqui, porra, ela é uma das mais bonitas, hein. Tem a da Colômbia, né, que essa aqui não é bem de time, é. Tem a do Paris Saint-Germain, clássica. Tem a do São Paulo, né, que não pode faltar. E essa aqui é do time do bairro aí, que os caras não veio buscar essa camisa até hoje. E aqui tem um monte de crachá. Também tem essa do Milan aqui perdida. Ibrahimovic. Tem essa aqui de funkeiro, que é de rugby, não é nem de futebol. Parece uma roupa de carnaval. Tem a do Barcelona. E tem essa aqui da Espanha, que é pirata. Essa aqui é a única pirata. E também tem essa aqui da Independente de 1939. Já tá velha pra porra. Dinossauro, sabe isso aí? O canal aqui, ele é voltado pra gameplay. Porém, eu tentei gravar duas gameplays esses dias aí e deu bosta. Eu não consegui fazer a gravação. Uma não gravou o jogo e a outra não gravou o áudio. Então eu tô me aprimorando pra conseguir gravar o gameplay. Então, enquanto isso, eu vou trazer esse game vlog. Esse game vlog? Que porra é um game vlog? Então, enquanto... Que, ô, eu sou muito burro, mano. Então, enquanto isso, eu vou trazer esse daily vlog aqui pra vocês. E não vai ser daily. Eu falei pra vocês que eu ia fazer daily, mas não vai ser aquele daily de porra, todo dia filmar. Não, eu vou fazer daily quando tiver alguma coisa interessante pra fazer. Eu vou lá, gravo e posto. Aí você fala, ah, mas o que que de interessante você vai fazer hoje? Hoje eu fui convidado aí na fábrica da Lacta provar os... maravilhosos chocolates que vou lançar nessa Páscoa. E antes de ir lá, eu vou passar ali no Mauro Nakada. E aí a gente vai junto pra lá, tá? Então vamos. Mano, eu fui passar o desodorante aqui e não sei, me deu a impressão de que ele tá meio vencido, né? Desodorante em pó. É nova novidade aí. É, se é nova, é novidade. Ah, eu sou muito burro, eu não vou gravar mais. Essa é a música que eu sempre ouço quando eu vou dirigir, pra eu ficar inspirado, né? Ó, o GPS aqui é o William Bonner, ó. Vire à esquerda. Depois, no fim da estrada, vire à direita. Vai tirando. Ai, saudade de você, vontade de te ver, eu necessito você aqui comigo mais. Agora vai estar tocando aquela trilha sonora de rap, né? Que é pra ficar bem audiovisual mesmo, bem profissional. Vamos voltar pra trilha, desculpa. Ó, hoje em dia tem a praticidade aí, ó. Você comprar rosas no trânsito e entregar pra sua mulher quando ela estiver no banco do lado, né? Sensacional, muito bom, muito fácil. O rádio tá tão bom aqui que eu nem consigo trocar a rádio, ó. A tela azul dele, ó. Bugou, deu tela azul no rádio, ó. Rádio Windows é complicado, né? Da tela azul do nada, é... porra, é foda. Chegou ao seu destino. Obrigado, William Bonner. Você é foda, cara. E aí está Mauro Nakada jogando CS interno. Hitler matou ele, ele criou um personagem judeu. Olha o meu nick. Gugu tá assim. Você nunca viu esse quadro? Nunca vi. Ele se vestia de pessoa e aí ele pegava o pessoal na rua de táxi. De pessoa. Ele era o quê? Ele era o quê? Ele é um ET? Ele é o Gugu. Isso não é, mano, isso não é um disfarce. A pessoa tem que ser muito trouxa, mano. Os caras olham e falam, não, esse aqui não é o Gugu. Ih, mano. Nossa, quem que disfarça isso aqui? Porra, se o Gugu aparece assim pra mim, eu nem reconheço, mano. Juro por Deus. Oxe, eu pensei que o cara... assim, ó. Não, pô. Mano, que susto. Eu achei que o táxi tinha dobrado. Olha lá, ó. Eu falei, ixi, o que tá acontecendo? Você tem que seguir o que tá dizendo aqui, ó. Rod. Véi, lá fora tá um calor cabuloso. Tá bacana aqui. Você contou a curiosidade que meu daily vlog começou com a sua câmera? Não, é verdade.
Mas ele já contou, não preciso falar. Aline Becker está aí. Mauro tá aqui. A semana inteira já tem ela. Mas aqui é bom, tem Trident ali. Aí aqui tem o quê? Não tem nada. Ali tem Royal, você comprar fermento, fazer bolo. Imagina o horário de almoço aqui, né? Imagina o horário de almoço aqui. Abre a marmita, tem uma trufa. Olha o Júlio com muito bombom. Não, não fui eu, não fui eu, não fui eu. Não fui eu, foi o Mauro aí. Já chegou. O Open Chocolate aí, você fica à vontade, você pode comer até o coelho aí, se for preciso, se você quiser. Não faz isso não, coitado do coelho. Ele quer comer o coelho. Não, isso não. Coitado. Não pode? Desculpa, desculpa. Ô, Tarabinha, vai. Sai! Aê, ô lixo, último lixo. Nossa. Então, nós temos que achar uma cesta aqui pra não levar pra casa e comer pra caralho. Só isso mesmo. Aqui. Uxi, uxi, uxi. Aê, achei a cesta. Lá na recepção falaram assim: o que é os blogueiros que estão subindo? Eu já fiquei assim. Ó, você troca esse B por um V aí, primeiramente, tá? Já foi, já. Você olha bem como você fala comigo. Ostentação! Fora do normal. Ostentação. Fora do normal. O motor V8 abre o teto solar. Vou te apresentar o que é luxo. Hoje tem show do Léo da Baixada. No asfalto e no sub. Tava no bolso, caralho. Eu saí com uma cesta duas vezes maior do que a das outras pessoas. E agora estou indo embora. Vou me despedir do querido Mauro na cara. Não vai embora não, cara. Estou indo embora. A mala já está lá fora. A mala ali mesmo. Você foi a culpada desse amor se acabar. O cara tem um manequim na casa dele, mano. Oh, ih, nossa. E veio com um bumbumzinho ainda. Você pega. Oh, perdão, meu querido. O que que é isso, hein? Não fique bravo. There's no going back. Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with. Pau é like a pau. Pau, pau. Pau é like a pau. Ta ta ta. Vai no flu. E agora, novamente, aquela música audiovisual, né? Pra deixar um clipe bonito, mostrando as estradas, aquele rap, né? Enfim. É, rapaz, e assim terminamos o nosso dia, né? Dia delicioso aí, comemos chocolate, fizemos de tudo. E espero que vocês tenham gostado. Cala a boca, o William Bonner, filho da puta. Espero que vocês tenham gostado, muito obrigado pelo acesso e até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, posta um comentário e tchau.